pra baixo. Beleza, agora sim. Extra. Lost in Nightmares. Bora ver o Chris Fu sequelado agora. Single player? Single player. Normal. Mano, esse jogo aqui no normal é um pouquinho difícil. Quer dizer, pelo menos é mais difícil que o. A few years ago, the BSAA received intel as to the whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E. Spencer. Jill and I were ordered by the BSAA's European headquarters to apprehend him. We accepted that mission in the hopes of uncovering some info that would lead us to Wesker. Chris to HQ, come in. We're at the target's location. Copy that, Chris. Move in and procure the target. Roger that. What can you tell us about the area? The satellite scan isn't showing anything out of the ordinary, but regardless, you should expect the unexpected. Understood. We're in. Let's move. Eita. Bom, já posso dizer o primeiro. Primeira mania que os caras têm em Resident Evil, que é jogar corpo de escada. Ah, lá, como eu disse, Resident Evil é só uma vez que ele jogar corpo de escada. We read you, Eagle 6. Go ahead. We found some men down. Judging by their wounds, it looks like they were physically assaulted. I figure they're probably Spencer's security. Lord only knows what killed them. Roger that. We knew this mission wouldn't be a cakewalk. Use extreme caution. Nesse modo aqui, dar munição pra Jill é meio que desperdício. Porque a Jill erra muito tiro, velho. Ela atira pra tudo quanto é lado. Bom, se eu não me engano, era para ter um brasão naquela parede ali. Ah, tem sim, olha lá. E aparentemente tem um ali no bagulho do meio também. Se eu não me engano, essa porta não abre. Ah, vamos pular de cá primeiro. Do lado de lá eu tenho que jogar aqui. Ali, ó. Ah, lembrei essa parte aqui. Não, só que não. Hum,
pegou um pouquinho de munição pra ela. Mano, esse barulho dessas portas abrindo desse jeito, velho, isso é louco. Tem uma coisa que só a Jill consegue fazer, né? Tem que pegar, se não me engano, uma Magnum e uma escopeta que fica no teto. Ué, ela pegou a escopeta? Raccoon City? Unfortunately, yeah. That's where all this started. Hard to believe that was 8 years ago. I guess I am getting older. You're not the only one. I got the door open. Que essa DLC tinha todo esse climão de terror. Caralho, os barulhos. Ele tá meio suspeito. A gente passa por aqui no Resident Evil 5, na campanha. Se não me engano, é um pouquinho antes da gente encontrar aquela aranha gigante. Jill, toca a sonata do luar. Jill! Ok. Cara, na moral, não existe música mais bonita que essa, cara. Salve, Vini! Seja muito bem-vindo, amigo. Como é que você tá, cara? Aqui eu tô tudo na paz, mano. Tranquilão. Consegui finalmente zerar esse jogo aqui ontem, né? Depois da Shiva me passar muito. Fazer eu passar muita raiva com a burrice artificial dela, porque a Shiva ela não tem uma IA, porque IA seria inteligência artificial. Ela tem uma burrice artificial. Né? Ué? Já parou de tocar, Jill? Pô, essa musiquinha é tão bonita, mano. Sonata ao Luar. E a Jill já parou de tocar, velho. Credo. Eu tive que apelar, mano. Ontem eu tive que comprar um RPG e dar um tiro no Wesker, velho. Porque não tava dando, não. O Wesker, infelizmente, é o tipo de cara que não sabe brincar, velho. O problema é que essa parte aqui de cima só quem acessa é a Jill, e como a Jill tá no automático, ela não destruiu nenhum dos brasões que tem ali em cima. Olha lá, tem um ali, ó. E também não pegou, acho que uma munição que fica ali. Deixa eu ver. É,
infelizmente não tem como subir pra me pegar, né? Também não vai ter como eu derrubar agora. Só bora. Bom que essa DLC, ela é meio... ela é até simples de completar as missões dela. Só que ela tem uma dificuldade um pouquinho elevada. Eita, porra. Essa mansão do Spencer é muito... é muito cópia do... da mansão do... da mansão que a gente joga no Resident Evil 1, velho. Tipo assim, muito cópia, pelo menos lembra muito, velho, mas muito mesmo. Jill! Ok. Aqui não adianta eu ir na frente, então. Cê é louco, a Jill pra arrombar a porta é um pouco mais rápida do mundo, né? Tá ok. Ah tá, lembrei, eu tenho que pegar o primeiro papel aqui pra voltar na sala lá atrás. Não adianta de qualquer jeito. É, esse computador precisa de 3 senhas, até agora só tenho 2. Fodeu. Fodeu, mano. Só os pisão pesado aí, velho, no corredor. Spencer Memorial 3. Eu devia ter feito essa DLC pelo PC, né? E jogado depois em off no PS4, que pelo menos ela estaria dubladinha. É, legendado em português. Beleza, o jogo já tá me dando o quê? O jogo tá me dando granada. Coisa boa não pode ser. Uma Magnum. Coisa boa não é, velho. Deixa o bicho vindo, moleque. Ai, caramba, aí lascou. Vive. You bailed me out back there. Vive. Thanks. Give me your Magnum. Use this. Give me a can of first aid spray. Give me a grenade. Take this. Thanks. Pronto, agora sim. Não, pô, pera aí. Não é pra cá não, tem que ir pra cá. Parece estar frio, mas ali eu já quase infartei. Eu não lembrava que o morceguinho ia estourar a janela bem na minha frente. Morceguinho safado. Bom, agora eu tenho os três, posso, as três senhas. Posso ir lá, abrir aquela porta. Tá, calma aí. Esqueci de fechar o... a Epic. A Epic tá mandando notificação por cima do, da tela do jogo aqui. Tudo errado isso daí, mano. Tudo errado.
Até onde eu lembro, algo de errado não está certo, cara. Tá fácil demais. Patrick Memórias 3. Aqui quem vai ficar preso aqui dentro é a Jill, né? É. Até bem tranquilo, pelo menos essa parte aqui, né? Olha só, não tinha visto antes e provavelmente ia passar batido de novo. Mano, olha esses barulhos de porta batendo, velho. Razão, né? Quando tava descendo, vou pegar uma manivela aqui. Engraçado que até onde eu lembro, um bicho ficava seguindo a gente aqui, velho, nessa parte. Não sei porque não tem nenhum bicho me seguindo aqui, né? Mas ok. Já que ele não quer me seguir, eu que não vou discutir com ele. Ah não, pronto. Tem que girar o analógico. Digamos que eu passei da primeira parte do jogo já. Falta mais duas. É, a primeira parte passa aqui, né? Aqui é porta em conjunto. Ixi, esqueci de olhar o teto. Salve, Pedro. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Cara, tu já quase perdeu... Quer dizer, na verdade, você perdeu já quase infartando ali atrás, né? Com os morcegos estourando os vidros. Mano, aqui vai ter uns bichinhos bem hardcore, velho. Já jogou essa DLC, Pedro? O Resident Evil 5? Perdidos no pesadelo? Só se liga, cheio de rato. Já vai infartar com a velocidade. Ih, cara, pegar a munição que nem era pra mim, ó. You bailed me out back there. Ai, cara, meu olho. Mano, olha esses barulhinhos, cara. Essa DLC aqui, ela é pra dar cagão, velho. Pra dar cagaço. Mano, tá mal posicionado, mano. Essa pistola do lado ainda vai me complicar, velho.
Deixa eu ver, não tem como eu entrar aqui não? Não. Tá certo, a gente tá escutando uns barulhos mega bizarros e a gente tá correndo cada vez mais pra cima ainda. Olha lá, olha lá, olha lá. Eita, tinha conseguido roubar, velho. Você não pula não, né, Zé? O fraco dele é esse olho nas costas. Ah, mano, minha mira hoje tá horrível. Você é louco, credo. É, cara, pelo menos hoje estamos sem inútil da Shiva, né? Pelo menos isso. Pô, aí é Jill Fotosa Valentine, mano. Aí tem que respeitar, cara. Querendo ou não. Aí é sacanagem. Dá 4 balas pra Jill. Você tá morto? Eu sabia, meu irmão. Eu sabia que ia sair. Olha a diferença da Jill pra Shiva. A Jill acerta o objetivo. A Jill sim é uma parceira, mano. A Shiva é só um instrumento de tortura, tá ligado? E pior, ela te tortura. Não tortura inimigo, ela te tortura. Outro nível, mano, jogar com a Jill, cara. Outro nível, mano. A Shiva só faz atrapalhar, travar, atirar nas tuas costas. A Jill dá 10 tiros, acerta os 10. A Shiva dá 10 tiros, 9 acertou em você. Eita porra! Nossa! Putz, morreu por culpa minha, cara.
Nossa, Jill morreu por culpa minha, cara. Eu quis bater demais no bicho. Pior que agora eu judiei bonito dele, mas aqui, se eu não me engano, são dois, não é apenas um. Chris Brutamontesfield. E é da hora esse jeito que a Jill dá facada, mano. Ela dá estocada, na verdade. Você me cobre, né? Beleza. Você falou, tá falado. Chill. Engraçado, queria saber como que aqueles espinhos atravessam aquela madeira, cara, assim do nada, tá ligado? Eu não sei não, mas eu acho que a última vez que eu joguei isso daqui no PC, eu joguei foi no difícil, porque eu tô estranhando, não tem bicho onde eu achei que teria. Até onde eu lembro, são dois bichos aqui, um bicho lá no começo. É, e aqui tem que ter um outro bicho também. Também era uma área que até onde eu lembrava eram dois bichos. Sai, Jill. Ah, mano, agora foi a Jill que me travou, velho. Putz. Acho que esses bichos aí, o esquema ia começar na granada mesmo. Jill me travou bonito agora. Caraca, acabou a bala. Sai! Ah, Jill, de novo! Pô, de novo a Jill me travou, cara. Ah, mano. E eu achando que a Jill não era burra igual a Shiva. Tá pior, já consegui me travar duas vezes na mesma coisa, velho. Ah, Jill, assim você fode o batalhão, né, Jill? Porra. Se não me engano, é que tem como ficar subindo e descendo, velho. Tá, um caiu. É, falei cedo demais. Ó, a Jill aí atirando nas minhas costas. Do medalhão. Caramba, Chris, calma aí, velho. Tá? Você não acha que tá apressado demais, não, filho? Bom, pronto, metade do medalhão. Agora é só colocar lá e abrir a porta. Só que antes eu vim pro lado de cá, quebrar aquele. Quebrar esse baú. Esse barril que tem aqui, né?
Give. You bailed me out back there. Request. Give me a grenade. Use this. Thanks. Aí pelo menos fica em slot rápido que eu consigo acessar pelo controle. Tá, essa parte aqui eu acho que acabou, né? Aí tá vendo? Isso que dá ter 300 toneladas de músculo, velho. Nem tudo que você pisar vai aguentar você pisando em cima. Bom, agora você não ganha essa parte que eu tô sem arma e sem munição, né? E essa parte aqui é mó labirinto chato, né? Ô, cara. Try to find a way out of there, and I'll find a way to meet up with you. Copy that. Watch your back. É essa parte que a gente perde tudo que a gente tinha. Mano, o cara da corrente tá perto, velho. Olha ele ali, ó. Nessa parte do jogo eles são muito perigosos, velho. Bom, achei a alavanca vermelha. Oxi! Que baúzinho resistente esse. Diferentão. Eita, pô. É a Jill. O que a Jill pegou até agora? Nada. Caramba, eu esqueci por onde é o alavanca de acesso aqui no vermelho. Ah, tá, é aqui. Come on, Roger. Cura, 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 Jill, cura, Jill, cura, Jill. Putz, cara, se tiver que ser eu pra armar as armadilhas, vai ferrar um pouco, hein? Se for a Jill, beleza, que eles... Ah tá, consegui fazer... Continua vindo. Continua vindo. Tá, amigão, vem. Vem cá. Me segue aqui rapidão, quero te mostrar um bagulho bem louco aqui. Engraçado que o bicho fica parado meia hora esperando o bagulho cair na cabeça dele. Tá, peguei um pedaço do cabo. Flashbang. A única coisa que nós temos aqui é flashbang, velho, nessa área aqui. Deixa eu ver. Nós vamos precisar de mais dois, Não tô ouvindo. É, mais dois desses. Aqui é
azul, tem um bichão aqui na frente. Sai, Jill. Ó a Jill cagando o rolê de novo. Vamos lá. Primeiro tem que achar a alavanca. Eita, os dois bichos estão bem próximos. Se eu não me engano, eles sobem aqui. E eu tô errando a facada. Que delícia. Ai, uma cobra. Sai, Jill. No meio do caminho, mano. Você tá atrapalhando demais, gente. Sério isso? Nossa, não falou ela. Tadinha. Cara, sério, de todos os bons que eu já vi, os que tem nesses castelos, esse castelo é os mais feios, cara, da franquia. Eu também dei mole ali, era pra tacar do flash pra cima. Pra cegar ele, pelo menos cegando é... Pelo menos cegando ele largaria a Jill, acredito eu. Bom, eu acho que deve estar lá na frente, ó. O outro... Opa. Ótima, a Jill se separou de mim, adoro quando ela faz isso. Ah, larga! Bom, alavanca roxa. O roxo é ali na frente, é onde ele tá, beleza. Puta, fudeu. Agora quer ver ele matar os dois? Sai, Jill! Ô, raiva! Tá, onde é que fica a alavanca desse rush, velho? Tá, agora eu só preciso descobrir onde fica a alavanca do roxo pra pedir pra Jill ficar. Acho que tem uma cobra. Cobra é pura. Ih, caramba. Cobra aqui não é nada. Eu acho que é flash. Não, porra. Sai, Jill. A Jill caiu aqui, na verdade. Ainda não achei onde é que tá a alavanca desse roxo, cara. Quer dizer, não a alavanca, onde eu coloco a alavanca. Aqui. Jill. Ai, morri. Ah, mano. Eu também vacilei, mano. Era pra ter esperado ele pular pra cá pra me pular pra lá. E lá vamos nós tudo de novo. Give me a grenade, come on! Okay. Dá logo essas grades. Flash você não usa mesmo, né? Então pra que você vai ficar com elas?
O problema é que ali na frente tem logo um zumbizete ali. Aqui tem um zumbi, ó, que vai me largar. Vai, Jill! Cara, onde que a Jill tava? Lá na PQP, velho. Onde que a Jill ainda tá? Cê é louco? Vai, Jill, vem cá. Jill. Cara, vamos fazer aquele esquema do jeito certo. Vai, passa pra cá que eu passo pra lá. Ih, lascou. Amigão, vem. Chill. Pronto, o segundo já foi. Agora eu só preciso de mais um. Aí agora é mesmo esqueminha. Primeiro eu procuro... Primeiro eu procuro a alavanca, depois aonde que vai a alavanca. Aí dei mole, né? Putz, por que que eu subi? Ah, porque eu tinha umas dando por baixo mesmo. Aí eu pego pelo menos esse kit aqui. Vivo. I owe you one. É, porque agora eu vou ter que subir tudo de novo pra ir lá pro outro lado. Se eu for por baixo, a volta é maior. Não, pô. Se eu for por ali, é mais rápido. Ali já tem um bagulhete verde ali já. É impressão minha ou cada vez que eu morro eu tô perdendo esses medalhão? Opa, achei o verde. Pra mim a cobra subiu ali agora, que viagem. Tá ok, o verde tá aqui, mas aonde é que eu coloco a alavanca? Tá, a única solução é descer. Senão não tem. Ah tá, acabei de ver a alavanca, tá lá do outro lado. Quer dizer, acredito eu que aquilo ali seja o bagulho da alavanca, né? Tá, aqui com certeza vai ter uma daquelas zumbizete que eu levanto ali pra pegar os outros. Caí, caralho, desmaiei o bicho na porrada, velho. Pronto, peguei o azul. Agora é só esperar ele entrar aqui de baixo e GG.
Chill. Pronto, essa parte já foi. Nossa, bem rápido, tá sendo bem rápido isso aqui. Eu acho que vou fazer daqui menos de uma horinha e meia. Tirando as vezes que eu morri mais por vacilo do que tudo, foi bem tranquilo essa parte aqui. E eu que geralmente divido esse jogo em três partes, essa DLC aqui, essa daqui já é a terceira. Então já sabe, né? Já tô no finalzinho. Será que eu consigo destruir com flash? Não, não consigo, tem que ser na bala. É, primeiro a bala tá de um lado, depois a bala tá do outro. Prontinho. Ué, cadê? Take it! Agora já pegou. E prontinho. Boss da DLC. Essa DLC é muito curta, mano. Sério, isso daqui é muito curto. Demorado mesmo vai ser o Desperate Escape, que a gente joga com a Jill. Ali sim é dificultoso, velho. Porque eu morri várias vezes, porque eu lembro que uma vez eu fui fazer um vídeo desse modo aqui, eu demorei, foi 40 minutos pra zerar. Adivinha quem é? Nossa, a Jill apanhando lá, eu peguei e dei flash pra ela, tá certo. Confia que o flash vai... Confia que o flash vai... Se eu não me engano, tem um esqueminha pra matar esse Wesker rapidão, é ficar girando em torno dele. Usa, tio! Ah, mentira, eu esquivei, mano. Eu tenho que atrair toda a atenção do Wesker pra mim, velho. Aí ele quer porque quer bater na Jill, pô, deixa a Jill em paz, cara. Ih, caramba, dei mole. Ih, caralho, vira pra ele. Não, tomei. O saco falando que eu tô sentado há muito tempo. Tá, porra! Vai vir pra cima de mim? Hold on!
ferrou. Caramba. Mano, o Wesker tá apelando, mano. Ele só tá indo pra cima da Jill, cara. Ele tem que vir pra cima de mim, velho. Para de bater na Jill, cara. Vem pra cima de mim, seu porra. Isso é muito errado, velho. Isso é muito errado. Vem pra cima só de mim. Caralho, tadinha da Jill, mano. Não foi muito esperto da minha parte. Tá quase morrendo e ela não se cura, mano. Esse que é o foda, ela não se cura. É, parece que aqui o Wesker tá mais fácil de evitar, pô. Hold on! They're coming! They're coming! I owe you one. Para de bater na Jill, seu merda! Agora eu acho que foi. É, foi. Acabou essa DLC. Bem curtinha. Muito curta mesmo. Tá, tô apanhando pouco, hein, Wesker. Parece que ele tá batendo pouquinho, filho. Isso, na verdade, é uma DLC que você tem que jogar antes do jogo, né? Pra fazer sentido por que ele fica falando que ele perdeu a parceira. Mas como a DLC lançou com conteúdo pago depois do lançamento do jogo, eles deixaram desse jeito, né? Nossa, apanha um pouquinho, velho. Bem pouco, imagina. Let's finish this. Ai, ai, isso daí faz sentido com aquela parte da Shiva caindo do avião lá. Ô louco, rank A ainda? Que isso, hein?
Ah, agora eu posso jogar com a Jill. Boa. Deu o quê? Nossa, menos de uma hora. Trágico. Muito trágico. Ai, ai. Agora tem que jogar o Desperate Escape. Mas, bom, eu vou fazer assim. Eu vou encerrar essa live, porque eu vou parar no YouTube depois. Então eu vou encerrar essa live e já começar uma outra live. Questão de coisa de menos de um minutinho. Já começar outra live com Desperate Escape, que na hora que for upar no YouTube fica até mais fácil, né? Que eu não preciso baixar a live e upar ela. Mas é isso daí. Aguenta aí. Menos de um minuto já tô voltando. É coisa rápida, hein? Não só.